Muitos de nós se queixam que o negócio não está dando o lucro desejado, que a loja está vazia, que as coisas não estão acontecendo. Mas por que será que isso acontece com tanta frequência em vários outros lugares? E talvez aí você fica se perguntando, por que fulano de tal ou mercado tal está crescendo e o meu está vazio? Por que o fulano de tal está com duas lojas e a minha não consegue nem dar lucro? Por que eu vejo o fulano lá, né, ganhando dinheiro e eu aqui estou quase quebrando? Essas perguntas eu vou responder para você, para que você entenda porque isso acontece muito nesse meio. Para aqueles que estão gostando desse conteúdo, dá o seu like aí, indica esse vídeo para outra pessoa que você lembre que possa ser útil. Para aqueles que não me conhecem, meu nome é Roberto Dreger, eu sou psicólogo do ponto de venda, eu ajudo você a vender mais. E se você está gostando, não deixe de dar o seu joinha, tocar no sino, porque isso indica para o YouTube, para as plataformas como o Instagram, de que esse vídeo é um vídeo legal para ser compartilhado com outras pessoas. Mas o que a gente tem que pensar hoje, aqui, que muitos não crescem, exatamente por quê? Porque, como eu sempre falo, a gente tem que dar um passo de cada vez, mas o céu é o limite. Como no jogo da amarelinha, né? A gente sempre tem que estar andando para frente, para que a gente possa alcançar os nossos objetivos. Mas o que muita gente deixa de fazer, ou o que muita gente faz, é ter um objetivo, traçar uma meta. Conseguem fazer isso muito bem feito. Ah, eu quero que o meu mercado tenha 500 metros quadrados, eu quero faturar, né, 1 milhão por mês nessa minha loja. Outros, né, talvez, ah, eu quero ter uma loja de 350 metros, quero faturar 500 mil e assim por diante. Eu quero abrir o meu negócio, né? Eu quero ter a minha loja, eu quero pegar lá R$ 400 e abrir o meu negócio. Agora que a gente está na época dos R$ 600, né? Quero pegar esses R$ 600 e vou abrir o meu negócio. Então, mas o foco, ele é muito importante. Mas algo que é muito mais importante é aquilo que eu sempre falo, é você conseguir dar um passo de cada vez. Se você já jogou amarelinha, ou se você já jogou videogame, você só passa de fase, só vai para a próxima fase, só ganha mais bônus, né? Se você conseguir passar de fase. Você só consegue ir para a próxima casa se você pular bem de uma para outra. Mas o que acontece se você fica parado, estagnado, não for para a ação? Você simplesmente fica onde você está, por melhor que seja a sua estratégia. E aí eu tenho que contar para vocês que existem três tipos de pessoas que existem na face da Terra. O primeiro tipo de pessoa é aquela pessoa, já fiz um vídeo sobre isso, né? Que é o gordo de conhecimento, né? A gente absorve tanto conhecimento, tanto conhecimento, tanto conhecimento, mas nunca dá o próximo passo, por menor que ele seja. Nunca se esforça para ir para a próxima fase do jogo. Eu não sei com que geração eu estou falando, né? Mas esse é o gordo de conhecimento. Ele sabe tudo sobre o jogo, sobre o videogame lá, como é que faz isso, como é que faz aquilo.
né? Outros sabem muito bem, né, como jogar o jogo da amarelinha, né? Tem lá suas estratégias, mas só ficam cada vez mais querendo conhecer, né, esse jogo mais profundamente, mas não partem para a ação. E o diferencial para aquela pessoa que cresce, para aquela que só absorve conhecimento, é esse. Ele está dando sempre o próximo passo.